Olá, tudo bem? para você que tá ligado aqui no podcast Bola da Vez, eu sou o William Reis e estou aqui em mais uma terça-feira no Estúdio News para mais uma resenha para vocês, para vocês que nos acompanham, né? <laughs> aí, né, espectadores fiéis do Estúdio News. Eu agradeço pela sua audiência. Mais uma terça-feira onde a gente quer abrir espaço para o futebol amador. O podcast é uma comunicação diferente, é um bate-papo solto, sem nada combinado, a resenha é daquele jeitão. E a gente vem aqui proporcionar isso para o futebol amador. O futebol amador que aos poucos está melhorando a qualidade da sua mídia, tendo cobertura em várias competições. E a gente traz essa modalidade do podcast em parceria com o Estúdio News para proporcionar para toda a rapaziada, seja jogador, treinador, organizador de campeonato. Semana passada recebemos aqui locutores como Dino Portes e Ronair Costa para poder valorizar cada vez mais o segmento. Né? A gente faz aí a nossa parte... Cada um pode contribuir de alguma forma para o futebol amador. E o Estúdio News, em parceria com o site A Bola da Vez MT, encontrou no podcast aí mais uma forma de contribuir semanalmente com o nosso futebol amador. Obviamente que estaremos aqui abrindo espaço para o futebol profissional, outras modalidades como o futebol, enfim. Estaremos aqui sempre procurando dar espaço para toda a galera que milita aí no esporte aqui em Mato Grosso. De antemão, já quero agradecer a todos pela audiência, para a galera que já tá ligado aqui no YouTube do Estúdio News né toda terça-feira vem marcando aí a presença fiel vamos deixar seu comentário vamos interagir tá bom que eu vou aqui ler o comentário de toda a galera que passar por aqui sempre que possível a gente vai estar lendo o comentário para você acompanhar conosco eu já estou aqui no estúdio com Neguebe com o Bruno Veneno também né os convidados que a gente Sempre pesquisa nas redes sociais quem vocês querem ver aqui e o Negueb Bruno Veneno era um daqueles mais citados pelos nossos seguidores. Então fizemos a correria trouxemos os caras e vamos aproveitar essa noite de terça-feira para interagir com eles. Antes da gente dar uma boa noite para nossos convidados, eu quero convidar você empresário que quer investir na sua marca, né, na sua, no seu marketing. Pode vir para o Estúdio News, pode anunciar. Aqui nós temos um. Monitor gigante para veicular a sua marca aqui, né? Nesse monitor lindo nós temos aqui diversas opções de divulgação para você. Então entre em contato conosco, pode procurar aí o Estúdio News que você vai estar tá com a sua marca muito bem divulgada aqui no podcast. Bola da vez, você que tá sempre apoiando competições, equipes do futebol amador, você também pode aproveitar a nossa mídia aqui para você divulgar a sua marca. Aqui eu quero deixar o meu abraço já pro Paulo Eduardo, ou Eduardo Xerel, como queira, já tá aqui na audiência, né, Guilherme, também deixando seu boa noite, Thiago Lopes, Josane Moraes, né, dizendo, né, que é um menino de ouro. A galera tá chegando, a galera tá encostando, compartilha esse link aí, se você recebeu o link do nosso podcast é através do WhatsApp, seja onde for, no Facebook, você pode já colaborar conosco. Então, eu quero dar aqui boa noite para essa rapaziada que já tá aqui, tá degustando um refri de Miguel né? Mas vamos ver até o final como que vai ser. Primeiramente, Bruno Veneno, boa noite, seja bem-vindo, é um prazer te receber aqui no podcast Bola da Vez. Boa noite, boa noite William, boa noite a todos. Cara, fico muito feliz, né? De ser convidado aqui pra fazer essa resenha aqui com vocês aqui. Muito obrigado mesmo, fico feliz. Neguebinha, o cara vergonhoso, tímido, não gosta muito de falar. <laughs> Negueba, boa noite, cara. Seja bem-vindo, fica à vontade. Todo mundo que senta nessa cadeira eu falo a mesma coisa. Não quero saber de ninguém escolhendo palavra, querendo falar bonito. Vou me imaginar que nós estamos lá no São Gonçalo, resenhando na calçada, Só daquele jeitão. Mas obrigado por você ter vindo e aceitar o convite, cara. Obrigado a você e a todos né? pelo convite. Você fez para nós, hein? E mais vezes, vai é pra lá e vem ainda. Tamo junto. Eu costumo falar que quem senta nessa cadeira aí, o cachê vai lá pra cima. Então, se você é aí que tá Sei fechado é. com negueva por linha, peladão, tuca mais, já prepara, que depois que sai daqui o cachê <laughs> dobra, pai. cachê é. dobra. Mas obrigado pela audiência, já vou compartilhando aqui também no, na página Bola da Vez no Facebook o link né, do nosso podcast para a gente poder aí alcançar cada vez mais pessoas. Se você também quer fazer uma pergunta para o Negueba ou para o Bruno Veneno, seja sobre o futebol, sobre a vida, sobre o que você quiser, manda sua pergunta que na medida do possível também a gente vai lendo por aqui. Bruno, e aí, cara, como que tá as coisas, como que tá a vida? Tomando uma de leve, jogando muito, muitos campeonatos, como que tá a rotina aí? Cara, graças a Deus tá indo muito bem, né? muitos campeonato aí tá, tá voltando, né? Graças, graças a Deus. Graças né? a Deus, eu fico muito, muito feliz, né, William? Vários times me chamando aí, né, cara. Minha vida tem que, de vez em quando, tem que dar uma saidinha, né? Pegar um pagode, tomar, parte, barradão, né? tomar uma, né? Ah, não pode faltar, né? Final de semana. Vida. E com os campeonatos voltando assim, tá, tá? tendo bastante opção ou ainda tá ansioso pelos grandes campeonatos que ainda não saíram? É, é, a gente fica muito ansioso, né, cara? Os campeonatos que tá vindo aí, né? Eu fico, gosto de falar, eu fico muito feliz, né, cara? Em, em, tem vários goleiros aí, né? Cara, sempre me, me colocando em primeiro lugar, me ligando, cara. eu Fico muito feliz mesmo. Legal. E você, negaba? O que, que você tem aprontado de bom? Trabalhado muito? Ou nesse momento tá parado só jogando futebol? O que, que você tem feito nesses primeiros meses do ano aí, de 2022? Cara, parado bastante, né? Agora saiu esse sem-boleiro aí, né? O Bruno ainda tá de boa com é goleiro, né? Agora eu... Deu ruim, né? Tenho que trabalhar, né? Bom, mas eu trabalho, né, cara? De boa. Que agora bom. que começou, agora, né? Pedregal, no Paraíso, é. é, Milênio. Esse mês de março já deu uma aliviada ah, já, legal aí, né? Maria. <laughs> Ainda bem que tinha o um nome do serviço, não. Ah, ah que lá. massa, cara, que bom. Eu, eu vejo quantos os jogadores, os mais conhecidos, os mais requisitados, estão aflitos aí, esperando logo vir um ralinha, vir Tucamaia, vir Peladão, LCB, né? É, mas, Negeba, eu tô curioso, cara, para saber de você assim. É, você despontou nos últimos anos aí pro futebol amador. Hoje você, né? Todos os campeonatos, melhores equipes vai atrás de você para te contratar. Mas eu queria ouvir de você, onde que você acha que foi essa virada de chave aí? Que você, tipo assim, você fez um campeonato e aí depois daquele campeonato você passou a ser procurado por todo mundo. Acho que foi LCB. Pela Liga da Justiça. Foi. Eu já jogava, né? Bastante ali na, na Lixeira, vários lugares, mas depois que eu joguei a LCB foi campeão lá mudou bastante. Ali é um campeonato diferente, ah, né? Ali. Como que foi jogar ali pra você, foi cara? Foi bom demais, hein, cara? Os caras, tinha muitos caras lá, falavam, ah, você não vai conseguir jogar aí, pô, que isso. É mesmo, cara? Você ouvia eu isso? Ouvia, mas fala deixa ele falar aí, depois ele só vai <laughs> ver eu chegar lá dentro, lá, das quarteirinhas diferentes, né? É, Bruno, eu acho que essa LCB que o Negueba ganhou com a Liga, você também estava... Foi sua primeira oportunidade assim num campeonato grande como titular absoluto. Você acha que para você também essa LCB meio que fez as pessoas acreditar mais no seu potencial? Tipo assim, William, eu acho que eu fiquei mais conhecido, né? Porque também já joguei contra a liga lá no Pedregal, foi a primeira vez. Como eu tava no time da lixeira, né? Certo. Que a gente peladão, ganhou... peladão. Ou... Certo. A gente ganhou de 3 a 1, de 3 a 1 lá no Pedregal, eu tava de titular no time da lixeira dali, eu fiquei conhecido já, né? Aí, próximo campeonato, o professor Ronei já me chamou, né? para jogar pelo time da Liga. Aí, daí, lá no Dom Aquino, eu fiquei mais conhecido ainda, né? Que a gente foi campeão pela Liga. Legal, Fico muito cara. grato. Muito bom. Ali você trabalhou com o Ié, né? Isso, que é seu tio. Meu tio. Deu um voto de confiança aí. É, graças a Deus. Muita, igual o Negé falou, né? Muita gente né, falava, ah, você não vai conseguir. Você vai tremer aí, né? Sempre eu ficava quieto, eu falava, meu tio, nós dois tem que ser campeão aí, tio. Né? Primeira <laughs> vez nessa vinda aqui, você tá vendo a coordenação, a corneta aí. E muitos caras que, que falou mal e tava lá na final pedindo camisa, pedindo short, é, né? cara. Isso aí que é. A gente fica um pouquinho triste, mais feliz que ficar pô, eu falei pra você que você nem ia dar conta, agora você deu. Dessa camisa aí, Eu falei, não, cara, já tá dada essa aqui. E pessoas conhecidas Pessoa falavam conhecida, isso? Pessoas conhecidas, até da minha família mesmo falou. Caramba, hein, cara? Da minha isso família mesmo dom, falou. Caramba. É. Futebol é uma coisa que é, é engraçado por isso, né, cara? Realmente ele é. Ele, ele é pro bem e pro mal, pro mal. também, né? Porque se o cara também tá muito top, ele é, faz já. um jogo meia-boca, entrega uma paçoca num título aí, rebenta com. Com um cara também. É, Negueba, além de ter jogado ali na LCB, vocês jogaram pra um, pra um time de uma camisa pesada, pesada. de torcida assim. É, você encarou isso aí com tranquilidade? Ah, você meio que nos primeiros jogos meio que ficou é, nervoso nos assim. Como que jogo foi? Eu fiquei bastante nervoso, né? Mas o Daís ajudou pra caralho. Não, calma. Aqui, ali, aqui. Tava parecendo um instrutor meu lá. Mas depois do. O Daí, volante, é, né? Air Volante. Legal. Aí hein? depois do primeiro. Passou para o meu segundo jogo, já foi mais de boa. Aí a torcida também ajuda bastante, né? Você já vai jogando Legal, mais. Legal, Torcida da Liga, onde vai, né, cara? Não, não é. É, pode falar o que quiser. Ah, porque briga, é porque não sei o quê. Mas os caras empurram de um jeito assim que, para quem assiste, é, é impressionante. Eu quero aqui, novamente, mandar um abraço pra galera que tá ligado conosco. A Grace Raia tá por aqui. João Vitor Tofani dizendo, Bruno Veneno é melhor do estado. Sou o único goleiro que não tomou gol dele. <laughs> né? Um abraço pro João Vitor, Obama Silva também. A grande virada do futebol para ele, na minha opinião, foi quando ele jogou o sub-23 no Favelinha. Depois desse campeonato, ele ficou conhecido. Não sei se ele tá falando do Bruno ou do Negueba, né? Quem que jogou foi... sub-23 pro Favelinha aqui? Alguém jogou? Foi, foi. Você Bruno. jogou, então tá falando de Bruno. Você foi campeão lá, Bruno? Não, não. Favelinha, não. Mas deve ter feito um bom campeonato, Eu né? Legal, Josane Moraes dizendo, cadê o técnico do Cuiabá para ver esse garoto, joga <laughs> muito, ah, é... é parente? É, pô? minha tia. Ah, é a tia do <laughs> Negué, bom um abraço para Josane, muito obrigado pela sua audiência, compartilha aí Josane, para toda a galera aí da Grande Cospó assistir a gente, os parentes aí, todo mundo, né, Alessandra Ruda, Gabriel Camargo, muita gente chegando por aqui, a audiência tá boa, hein rapaziada, vocês estão bem na mídia, hein, <laughs> né, quando chega aqui que, que a audiência vai lá em cima. A gente agradece. Moisés Siqueira também, ele que é lá do Carumbé, tá ligado conosco, nos acompanhando. Galera, é, como eu disse, o podcast tá aqui para isso, para abrir espaço para esses jovens talentos ou pros mais experientes, enfim, para a gente falar do, do futebol amador. E isso só funciona graças à, à audiência de vocês. Assim como o jogo de futebol é bom, com o estádio lotado, com casa cheia, o podcast também só funciona se você nos der. A sua audiência. Bruno, você tá falando aí dessa expectativa para os grandes campeonatos. é Todo mundo que passa por aqui, eu fico curioso para saber aonde os caras estão fechados, para onde que vai. É, você já está com o time definido para todas essas competições que ainda vão rolar esse ano aí? Lá no, no Rallin agora, né? Eu estou no Araraúna e na LCB. Contratado por Ronei de Pinho. Ronei de Pinho e Selmo. E no LCB, eu tô também no, no Santa Terezinha, né? Também com o Ronei. Ronei e Cabo. Legal, cara. A foto Tuca chegou... mais você tá com quem? Ainda é com ninguém, ainda. Sério mesmo? Ainda não. Entendi. É, Peladão, tem alguma conversa com alguém? Ah, Peladão, tem um time do Sansão, né? Lá de, de Vargas de Grande, lá. Que você jogou o Torneio Sim, do, do Milhão pra do eles. o Torneio do Milhão pra eles. E o senhor, né, Gabinha? Como que estão seus contratos por aí no futebol amador? Eu esse cara aí foi levar dois extremos pra lá, né? É. Araraúna né? também. Ararauna <laughs> e LCB tá com Santa São também? Tereza, desde 2019. É mesmo? Quando e, acabou ali, vocês já, já acertaram já. O dinheiro chegaram. já gastou, então. Ah, já foi, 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 foi. <laughs> Esperando o cabo aí, né, calma? Tá faltando aí, né calma. E, presidente Cabo em Edson, em Santa Terezinha, que volta esse ano pro futebol amador, né? Uma equipe de muitas glórias ali no bairro Dom Aquino. Já ganhou aí diversas vezes, né, o campeonato da LCB e retorna esse ano na presidência aí do Cabo Edson, né? Roney de Pinho como treinador e vai aí fazendo é, as contratações. Agora confesso que eu tô surpreso aqui, hein, rapaz? Bruno Veneno e Negueba na Araraúna. Se você não Sabia, agora você tá sabendo. Dois reforços aí, Ararauna que vai passando por uma reformulação nos últimos três alinhas não conseguiu o título, né? Sempre ali mantendo a mesma base de jogador. E pelo jeito, Roney vai partir aí por um outro caminho para tentar levantar esse caneco. Eu acho que muito fruto disso. É também a participação que vocês tiveram na, na, Pax, na Pax, né? É. Chegaram na final, fizeram um grande campeonato. Ali também uma, uma equipe muito organizada pelo presidente Sim. Everaldo. O que você acha que faltou ali pra colocar a mão no, no caneco, hein, Negueba? Cara, eu tava até coçando pra entrar, velho. Faz hora. Tava falando, falava pra Ronaldo, falava pros caras que é, Reta final você jogou pouco, né, Negueba? Foi, dizer, eu assim, colocava né? eu, tipo, dois minutos e tirava, né que questão? Eu falei, não, calma. Aí ele falou, o professor falou bem assim, você vai entrar, Aquece aí você vai entrar. Aí eu faz horas que eu não jogava, aí quando entrei já saiu uma tabela, quase meti o gol. Toquei pra Vever, né? Retado lá no toca-bola. <laughs> aí outra ele deu a bola, eu peguei, meti o gol. Ficou um a 1 um. Mas nós teve bastante chance, né? É, jogador nessa hora fica muito zangado, cara, quando tá ali no banco, uma final, casa é. cheia, jogo transmitido ao vivo. E precisando, né? Nós tínhamos tava perdendo de 1x0. E quando eu, eu entrei, deu fogo no jogo, né? Falei, ah. Se e pra certo. você, Bruno? Ficou muita frustração de não ter sido campeão do Ralinha? Cara, tipo assim, é um, é um sonho, né, cara? Eu, eu tenho três campeonatos que eu sonho de ser campeão. Eu tô com a Maia, o Ralinha e o Peladão. Cara, no, eu acho que lá no Ralinha. isso porque você já tem LCB, né? Já tem o LCB. Acho que lá no Ralinha a gente não perdeu dentro de campo, né? A gente perdeu fora. É. Eu acho que a gente perdeu fora ali sobre a premiação. Não combinamos muito certo ali. Aí, então, daí... então eu já vou cortar sua resposta aqui. Muito se falou nos bastidores sobre. Sobre essas conversas que aconteceram na Pax, de que haviam combinado, e em cima da hora queriam mais. Enfim, eu quero saber, na semana da final, o que, que aconteceu nos bastidores que fez a Pax chegar tumultuada no dia da final, cara? Cara, a, no dia da semana foi foi complicado, né? Teve reunião da diretoria, depois teve do jogador. No começo da, do campeonato um, era uma premiação, né? Pra nós, jogador. Se chegasse na final chegasse já na tinha final. uma coisa prometida. Isso. Aí chegou na final e veio, veio com outra história, né? Aí nós, jogadores mesmo, não acertou, né? Aí fizemos uma reunião, acho que foi na. Quinta, Mas a diretoria que queria mudar o combinado? Isso. Entendi. Entendi. Aí chegou na quinta. Quinta ou quarta? Quarta. Tivemos um reunião lá, né? Aí decidimos. Mas vários jogadores ali não aceitou, né? Mas assim mesmo a gente foi, foi pra final, né, cara? O time do São Mateus lá foi muito feliz, né? De sair, de sair de ser campeão lá. Mas igual eu falo, cara, eu não tava ligando pra dinheiro ele. Queria, eu queria o, o título, título. Porque, tipo assim, eu tô começando, eu e o Negueba começou junto. Porque o primeiro, primeiro título meu foi junto com ele também, na lixeira. É, Certo. Primeiro título meu, cara, eu queria muito o título, cara. Você acha Muito que essa que... confusão aí, né, Geva? tirou o foco um pouco do time também? Ah, bastante, cara. Bastante. Que aquela semana, cara, chegou ali na sexta-feira, tava pipocando Pô, muita muitas coisas, puta, né, tinha, cara? Tinha cara a cara sendo de disso aí. Grupo, Só que assim, é... pelo menos da, da parte que eu escutei, e aí a gente até tentou apurar algumas coisas através do site A Bola da Vem, mas a gente não conseguiu muita informação. Mas se comentava, tipo assim, as informações que chegavam para mim... Era mais de que os jogadores estavam tumultuando, né? Tipo assim, eu não tinha ouvido até hoje alguém falar isso. Que não, a diretoria prometeu uma coisa e, e depois quis mudar. Primeira vez que eu escuto isso. Então assim, é complicado, é um assunto delicado. Eu acho que tira o foco da final. Obviamente que não quero aqui tirar o mérito do São Mateus, que foi campeão, é. né? O São Mateus de Araguela. Mas eu acho que chegar com uma decisão. Eu falo isso porque eu já vi isso acontecendo no futebol profissional também briga por bicho e tudo mais. É. É difícil, cara, é complicado, né? Mas eu acho que ali serve de aprendizado para todo mundo, né, cara? Eu costumo eu costumo defender a tese que que dirigente ele só pode prometer o que ele pode cumprir, Oi, né, cara? E se prometeu, tem que cumprir, não tem essa é, eu acho que dirigente nenhum tem obrigação de dar premiação, dar premiação por é, título. Então se você prometeu pro o cara, irmão, você cumpre, é, é porque você tá remunerando o cara para ele fazer o seu time ser campeão. Então você não tem que chegar na final e dar prêmio. Agora se você sente e combina com o cara, aí infelizmente vai, é. vai passar por essa situação. Olha só, quem tá passando por aqui, é, Tiago Lopes dizendo, né, que já compartilhou com toda a família. Obrigado, viu Thiago, pela audiência aí. Obrigado por nos ajudar. Maria Auxiliadora. Aqui vai um resumo desse menino aí, o Negueba, menino de ouro da nossa família. Que Deus abençoe muito você e parabéns pela sua determinação. Quem é a Maria Auxiliadora? Sua é, tia. Sua tia também. Beleza. Ó, Negueba tem um monte de tia que é Beleza. fã dele aí, né, rapaz? Um abraço também, meu parceiro Buiu, técnico lá do Amigos do WT. Deixando seu abraço aqui pros dois também. O Guilherme G10, dizendo: menino, fala do bumerangue. Com. Ai, ai, ai. É, mensagem aí com a menina com a flor no rosto dela. É. Depois vamos querer saber essa que resenha aí, hein? Tem... com isso, cara. Não pode. Daniel Magalhães tá ligado conosco, deixando sua mensagem aqui. Bruno Veneno não gostava de jogar na linha porque não gosta de coer. Karine e Gabi, né, Geba, O que tem de bom de bola tem de humilde, verdade, hein? Muito bom a galera participando aqui, quem não compartilhou ainda, compartilhe, viu gente? Nos ajude aí a melhorar a nossa audiência e alcançar mais pessoas. Em cima desse comentário eu pergunto, você já tentou jogar na linha, Bruno? Você sempre foi goleiro? Como Oi. que acontece? Já tentei jogar na linha, William, mas tipo assim, eu, eu era aquele jogador que queria a bola só no pé, não corria não. Preguiça, né? Preguiça, daí eu falei, não, eu vou pro gol, aí daí eu fui pro gol... Aí daí eu fui treinar lá na escolinha da, da BB, eu peguei um, um excelente treinador de goleiro, cara, que era o Gonçalo, Gonçalo Goleiro, me ensinou tudo dali e fui só crescendo, daí eu fui pro Irapuru, comecei a ganhar título aqui em Cuiabá e tem essas viagens aí Jatai, Goiás. Legal. Fui campeão lá, cara. Fui bem reconhecido mesmo. Fui até pra time grande fazer teste, né? E passei, chegou na hora, meu tamanho me atrapalhou. Legal. Mas aí continuei mesmo no gol. Entendi. Eu comecei. Que ir, bacana. Olhar. É. Você já tinha essa qualidade na batida da bola ou a sua passagem com o Gonçalo, que era uma referência nesse quesito aqui no futebol amador no tempo dele, é, foi que te deu essa, essa qualidade aí? Cara, eu acho que já veio de, de Deus, William. Desde criança, cara, eu sempre bati bem na bola. Ficava eu e meu irmão lá no, no campo lá do Verdinho, um virando bola pro outro, aí a gente brincava de pênalti. Tirar a camisa da, do gol, colocava a camisa no ângulo, batia na camisa pra tirar. Aí daí eu fui só aprendendo, batendo a bola Legal. muito mais ainda, né? Aí o Gonçalo me ensinou a quebrar, né? Que quebrada de goleiro é diferente, né, é. cara? Tem Aí que ter a... técnica, Isso, né? graças a Deus, aprendi muito bem com ele. E sua fase de, de criança, né, Geba? você Você sempre morou ali na região que você mora, desde muito pequeno... Como que foi seu início com bola assim? Aonde que você costumava jogar mais nos campinhos do bairro? Aonde que você saía mais? É, antes de chegar nessa fase do futebol amador, como que era seu tempo de criança aí com bola, cara? Ah, era só no bairro mesmo. Lá morava de frente ao campo, moro até hoje, né? Era, juntava os guisados aí, de 10 ou Como dois. que é o nome do campo lá? É, Campo do Mossoró. Campo do Mossoró. Chegava lá, era. Dez ou dois e briga pra lá, briga pra lá. <laughs> é, foi indo, foi indo. Depois comecei a sair, joguei no prairinho. E nesse tempo do. Que jogava no campo do Mossoró, o pessoal sempre te elogiava, assim, já falava de você, ou no início ainda meio que dava uma quebrada. Cara, depois num, que foi melhorando No começo lá, eu era tentado de atacante. Aí deixava no banco eu não gostava de ficar no banco. Aí eu falava, Vai fazer meu... gol pelo menos? De vez em quando, ainda tem tem mais pra jogar. Pra jogar no ataque, Ele é Ficava falando, não, mas daqui a alguns dias você vai ver se vão chamar pra jogar bastante no seu time, eu não vou mais falar pra gurizada. <laughs> aí foi indo, aí teve um cara, o pai do colega meu, não, velho, você corre bastante e marca, e então você tem que jogar de volante. Aí depois daí comecei a jogar com ele de volante, 10 anos, uns 40 anos, ensinava. É mesmo, cara? Ele, mas, acho que já faz uns 8, 9 anos que ele já morreu, né? Aí foi indo, foi indo. Depois, depois eu joguei no Prairinho. Campeonato. Primeiro campeonato que eu joguei foi no Prairinho. Jogou por quem? No Menino de Mossoró mesmo. Ah, tinha campeonato do, do bairro, né? A entendi. campeonato do bairro lá era uma rivalidade. O, tinha... o João Márcio é do Mossoró também? João Márcio. João Márcio que foi um dos caras que levou Ah, pra... entendi. João Márcio. E Gente boa também, velho. A humilde demais, velho. Aquele cara Gente ali. Boa. É... Eu acho que você é um cara que todo treinador gosta de jogar, cara, porque você acabou de falar aí que. Na Liga, o Odair Júnior te orientava bastante, né? Agora lá no bairro, quando você começou, também tinha uma pessoa que te orientava. Para você chegar onde chegou, eu acho que você escutava e fazia é, o que ó, os caras falavam, né, Bruno? Os caras que é mais rodado, né, cara? <laughs> Até hoje tem cara aí que eu jogo aí, mais rodado, não. Beleza, esse daí mesmo que eu vou fazer. Alto lugar, Para Pra você que tá ali no gol, Bruno, você acha que ajuda também na sua frente, ali um lateral, um zagueiro mais experiente? É, é, é mais fácil pra jogar. Ou você acha que não faz tanta diferença? Faz sim diferença, né, William? É experiência, né, cara? Zagueiro experiente aí, cara. É melhor, né? Passa mais confiança, né? Zagueiro, lateral, um volante, como o Negueba assim. Sempre eu falei pra ele, não que eu for jogar, eu vou ligar pra você, cara. Você tem que ligar <laughs> pra mim também, hein. A maioria dos campeonatos eu tô com ele aí, né, cara? Legal. Hum. É. Negueba, você é um cara que... Eu... Onde eu comento de você, eu falo a mesma coisa. A, a sua intensidade, seu fôlego, a sua capacidade de correr o campo todo é diferenciada, é acima da média. Não é qualquer jogador Amador que tem essa, essa caixa aí, esse pulmão para fazer isso. É A que, que se deve isso? É, é genética? Você acha que já veio com você ou não? Você, você faz algum tipo de treinamento? Você corria muito quando era criança? É, de onde vem essa capacidade que você tem De correr tanto o jogo inteiro, cara? Cara, correr Treinar, não treinar Nunca treinei na minha vida Enfim, assim, eu mesmo lá Brincando na rua Corria Essa pode pia, ser genética, né, cara? É, não é possível Corre ali, corre aqui Brinca ali O dia inteiro ficava o quê? No sol de uma hora da tarde Brincando, de. Quantos jogos você já conseguiu jogar Num final de semana assim, cara? Acho que quatro jogos Que isso tem que ah, tá gente. bem, hein? Tem, bem. Pra goleiro é mais fácil, né, Bruno? Ah. <laughs> depende, depende, né, William? Tem um jogo. vai parado lá no gol. Um ele... um <laughs> outro mais parado. É, deixa eu ver quem tá passando por aqui. Vitor Hugo. Bruno prendeu bater na bola comigo, Ele, Ele me via treinando lá no Verdinho. Falta até a noite. Vitor Hugo é Vitor, né? Seu, seu meu, primo. Meu primo, meu primo. Meia. Isso. Gente boa pra caramba também. Um abraço, Vitor. Obrigado pela sua audiência aí. João Vitor, é, deixando aqui, esses caras estão tá na resenha danada aqui, hein, velho. <laughs> Reginaldo tá dizendo, o Né era jogador do seu Zé. É é, é. é mesmo? Verdade. Seu Zé era o quê? Escolinha? Não, era um cara que chegava, chamava a grisada, ah. dava, botava uma camiseta lá, colete, vai, joga aí, grisada. Ah, legal, Levava cara. Levava para todo lugar para jogar bola. Que massa, que bacana. É, José Roberto Pereira também. Pogba, a prima de Negueba. Esse deve <laughs> ser uma resenha ah, danada, né? Pra meter dele. um comentário desse aí. É, um gorizinho, rapaz. É mesmo? mesmo. <laughs> ai, ai. Deixa eu ver quem mais tá por aqui. Cara, muita gente, hein, velho? Estamos quase batendo 100 pessoas acompanhando aqui a, a nossa resenha. Bruno, você vem de uma família cheia de jogador de futebol amador, hein, cara? É... É. Tive. É... A oportunidade de ver muitos dos caras jogar ali. Pelé, Ié, yeah, Nezão. Muita gente daquele pedacinho Aquele ali, pedacinho né? Do jardim, é. Né? E para você, esses caras foi referência, cara? Assim, para você hoje já ter o seu nome aí no futebol amador? Ah, tipo assim, sempre acompanhei meu tio, né? Meu tio Ié. Yeah. Desde quando eu tinha que Uns 6, 7 anos de idade. Ele pegava nós primos, colocava tudo no carro, ia pra ele pro jogo, era três, quatro jogos por dia. Caramba. Ali era, tipo assim, aí Retado, a gente né? ele era, aí a gente sempre assistia, né, William? Nós primos sempre prestava atenção, né, cara? E, uma, hum. e um cara que eu sempre via ele bater na bola, que era diferenciado, cara, era Rogério Rogério Canhoto. Aquele cara batendo a bola é brincadeira. Aí dali eu fui só pegando ele, né? Vendo como ele batia na bola, certo? Cara, daí eu fui só aprendendo. Sempre ali no Verdinho acompanhar o campeonato, né? Ali passou muito craque, oh, né, ali cara? Chegamento ali, antigamente, eu pegava, pegava bola, né? Cinco reais por partida ali. Cara, o. Atlântico, o... Unidos Isso. do LeBron, muito time passava por ali. Liga, velho. lixeira, né? Chegou uma época aí que os caras da lixeira trouxe dois jogadores lá de São Paulo pra ser campeão. Acho que da Liga nos pênaltis. Ah, eu tava nessa final aí. Eles da Liga nos é... pênaltis. É. Um era. Um, eu acho que era Rodrigo Oste, meia. Tinha um moreninho careca. No... Tem então, um careca e um branquinho. Léo, que era o Léo, que, que era o centroavante, o ponta. Que era rápido pra caralho. Não disso? era Fabinho, não, cara? Não lembro. Um neguinho? Não, era um moreninho careca. Entendi. Mas eu, eu lembro desse jogo aí. Foi. Cara, não cabia mais gente não ali, cabia não. Ali, mano. Aquele, a, aquele dia lá tava lotado, hein, ele Festa da lixeira, eu acho que foi lá no, no centro comunitário, Isso, não foi? foi lá mesmo. É, eu lembro dessa é. final aí. É. Você tava, nessa, Não, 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 tava não, aí, tava isso, não. Né? você tava. era novo, é. pô. É, eu jogava, ainda pegava a bola, né? Quem gosta <laughs> <as> de compartilhar. Eu <laughs> e meu irmão. Quem foi o melhor jogador que você viu passar no verdinho ali? No verdinho, cara. Qualquer posição, qualquer. Qualquer posição. Dele quando eu pegava a bola. Qualquer um. Cara, eu acho pra mim, Gianzinho, cara. É mesmo? e tal, tá o Gianzinho aí é naquele time da Liga ali, cara, pra tomar a bola do homem. Eu vou falar okay, uma coisa cara, ele é difícil, velho. Né? Não adianta, meu tio falava pega ele, dá nele, não, não, não adianta, não achava o um homem, cara. Daí sempre eu gostei dele, né, ele Dele quando ali que tinha campeonato no Verdinho ali. É um dos melhores de todos os tá tempos ainda. Véio. Até hoje. Tá é hoje, hoje. Até, até hoje, cara. O... Negueba, teve algum jogador assim no, no futebol amador, nesse seu tempo de Mossoró, ou que você ia para algum campo ver, ou até mesmo depois que você começou a jogar. Que, que você é fã, assim, que você fala, cara, esse aí, onde eu vou, eu queria ter esse cara no meu time, porque eu sou cara, muito fã dele. Cara que eu respeito bastante, velho, que eu via de lá era Joselmo. Joselmo, cara. Gostava demais do futebol dele, velho. Uma vez eu fui jogar uma final contra ele, eu briguei com ele. Ele é daquela região também? É. Residencial, ele é. Ah, banda, tá. Ele. ele não pode ver, eu falei, meu filho, beleza, beleza. Cara, beleza. esse cara aí jogou muita bola. Você é louco eu até fez, coincidentemente, né, uma postagem é. esses dias aí de vocês dois, porque o Joselmo tinha um estilo de jogo muito parecido, assim, cara, de marcação, <laughs> de correr campo todo, o físico dele era, era diferenciado. O Joselmo é uma pessoa gente boa também, né, cara? Sim. Deixa eu ver quem tá mais aqui. Ó, oh, manda um abraço pra nossa colega Simone, né? Ela que vai estar tá aqui amanhã junto da Marielle com o um podcast Plantão, falando de saúde. Todos os assuntos relacionados à saúde, toda quarta-feira, a partir das 19 você vê aqui no Estúdio News. Um abraço para Simone, ela e toda a galera lá do Distrito do Sucuri. Estão ligados conosco. Reginaldo dizendo, fala aí, Negueba, quando você pegava água para o presidente do SG. Ah, ah verdade aí? Verdade, Verdade. Rapaz, eu pegava já. Já falei pra ele que a não vai brigar uma hora aí, velho. Sério mesmo. É Já mesmo? Falei ele. Mas você não pegava água pra vai ele não? Pegava, pegava água. Se ele não ia é beber água, eu não ia pegar água. <laughs> esse cara aí... Eu sabia que você ia falar daí. Verdade, pegava água pra Kekel. Ah, Kekel pegava, falou pra mim. Bruno, quando eu jogava lá no campo lá, Negueba ficava lá vendo nós, né? Falava, neguinho, vai pegar água. ali, ia lá ah, correndo, ia botava pegar. com a garrafa, ah, põe lá, pegava água. Bebia não beber água, água <laughs> <Vai dar> <laughs> na torneira. Rauan Pereira, Negueba jogador de Luiz Somel. É, Gustavinho deixando, né? O Josando também tem que ser reconhecido em todo o Brasil esse menino. Gustavinho achei que ele ia falar de Mirandinha. Um abraço para meu parceiro mascote, ele com o filho dele mascotinho também ligado com a gente. Muita gente aqui acompanhando, hein, cara? Que audiência bacana na noite de hoje. Já acertamos em cheio em nossos convidados, mas eu espero que você esteja conosco aqui. Toda terça-feira, 19h30, lembrando também, toda segunda tem o um Estúdio News com o Betel Fonte, sempre recebendo aqui político, personalidades de Mato Grosso. Na quarta-feira já falei, tem e Simone com podcast Plantão falando de saúde. E na quinta, nós temos meu parceiro Botoff falando de humor, de muitas coisas engraçadas, trazendo influencers aqui pra para muitas conversas interessantes também então aproveita aí se inscreva no canal ó aqui embaixo você que está pela primeira vez que só veio assistir por causa de Bruno e de Negueba aqui embaixo está escrito inscrever-se inscreve aí no YouTube do Studio News porque ativa o sininho que você vai sempre acompanhar aí né os nossos conteúdos nossos materiais um abraço para o meu irmão Wellington Reis hey, tá ligado conosco está na audiência né muita gente chegando por aqui é... Bruno, você falou aí do desejo de conquistar título no Ralinha, na Tucamaia e também no, no Peladão. É, você já chegou de jogar, ia treinar, jogar também no futebol profissional por algumas equipes, né? Já fez parte de elenco, já disputou aí sub-19. Você ainda alimenta essa vontade de disputar futebol profissional ou daqui pra frente você vai se dedicar só ao futebol amador? William, igual eu conversei com minha mãe, eu falei, mãe, depois que eu. Acho que eu saí do Cuiabá eu desanimei do, do futebol profissional. Ele, eu acho, eu falei pra minha irmã, falei, ah, daqui pra frente eu quero só um amador mesmo, né? Amador, cara. Eu acho que profissional eu desanimei. Desanimei mesmo. E depois o... dessa aí do Sub-19, que a gente foi campeão do o lá, né? O Misto acho que vendeu o time, não sei, não tenho certeza. Daí tirou a maioria desgruzada, né? Me tirou também, daí eu desanimei. Era uma mesmo, oportunidade de uma vez. que teria pra Era mostrar esse futebol, né, cara? Isso, Na verdade. Copa São Paulo. Na Copa São Paulo. Mas Deus sabe de tudo, igual eu falei pra minha mãe, não era pra mim não era. Se fosse pra mim, eu tava lá. Você já teve esse desejo, né, Geber? de ser jogador profissional ou não? não? Nunca, nunca foi de sua nunca, vibe? Não gostava de treinar, nunca gostei de treinar. <laughs> então, como Treinar seja, pra quê, né? Que, né? É. Já dizia Romário. Não gostava de treinar, então Tá treino. certo, cara. É... Jogar futebol amador, é... pra muitos, é uma profissão, né? Essa... essa profissão até que ponto você já se sentiram pressionado eu pergunto pro Bruno primeiro assim uma cobrança forte de jogar o futebol amador para você é tranquilo ou de vez em quando você fala caramba que pressão é essa mano dirigente torcida eu acho que jogar o futebol amador é mais pressão que jogar o profissional ele é. Tipo assim, você vai você pega um time, vou dar um exemplo: um time do, da Liga, um time do, do, do SG mesmo, lá do bairro dele, acho que é. de vai ficar cobrando, tá? Tipo aí, é, eu como sou goleiro, né? A responsabilidade vem mais ainda, né? Tipo assim, se a, se a partida for pro pênalti, eu sou obrigado a pegar pênalti. Se eu não pegar, né? fala que, ah, tu, você pipocou, você não pegou nenhum pênalti. Ah. Ainda mais tem cobrança assim. Pra você é, é, é diferente cobrança. quando você joga pelo tropa da SG, pela galera da sua região, assim? É, é mais bacana? É mais legal ou você encara com. com não, porque quem manda no time não é eu. Os caras falaram. <laughs> sério mesmo, aí, Os caras falam alguma quer. coisa aí. O preto é o presidente. Se ele falar <laughs> merda pra mim, já é. Vai escutar. Não adianta. Ele fala. O oh, ah, time, time é eu... seu, o time é meu, irmão. Tô... Faz mais tempo do que eu sei aqui. Então. Sei que deita e rola lá ah. no SG ou o Negueba? Quando ele vai contratar alguém, ele... E esse cara aqui, vai? Pra vai, bora, pode colocar ele. Desse jeito. Né? É... SG é que ganhou aí, né, cara? É... Foi, foi o torneio, torneio que torneio ganhou, né? Torneio de 40 mil. Deus. É. Torneio do Duque lá, né? É. O Legal, O saiu mano. devendo lá ainda. É falei... mesmo? Ó, falei pra Negueba, falei pra falei... Toda vez o William né? ia jogar torneio, eu assistia ele o time dele perdia, o SG perdia, cara, saía fora, ia lá, ia né, é ganhou, não, perdemos, fora. falei, cara, você não vai ser campeão nunca. Aí até a gente jogou o torneio do Duque aí, né, cara, ele me convidou pra me jogar lá na, na tropa do SG. Aí você falou, agora você vai ser campeão. Eu, Jeanzinho <laughs> velho, ia falar, agora você vai ser campeão. Já chegamos lugar. na hora, a gente foi campeão, tem que aguentar mais agora, né, cara? Cara, o... você falou uma coisa interessante que eu lembrei agora. Eu até comentei isso na época, que é assim precisou o SG trazer os jogadores a mais é. para conseguir ser campeão é você é um cara né Geba, que experimentou isso de sair do desconhecido né E hoje ser aí apontado como um dos principais você acha que é fundamental uma equipe ter esses caras mais cascudo, mais experiente, mais conhecido aí, é, para se quiser ser campeão de algum campeonato? Tem, pô, tem que ter, tem que trazer sim, se for pra gastar, tem que gastar, que hoje em dia não compensa sair de sua casa, né, pô. Ah, vamos ali, não. Só pra passear. Só pra né? passear. Não vira, né, cara? Quantas vezes entrou em vários torneios e saía, ficava <laughs> bravo demais. Cara. Aí não podia um... assinar nem outro time não porque podia. tem que jogar no do bairro, né? É assim, não, o presidente fica bravo. Né, cara? <laughs> um torneio do milhão lá mesmo, vocês entraram quatro vezes, né? Ah, três vezes. Alô, tá quatro vezes. Mas faltou trazer Ronaldinho pra hoje pra jogar, porque eu falar assim, você, velho. Aí quatro também. Vezes. Um... Torneio não pode trazer muita gente, velho. É. Tinha um, dois times, três times, parece nosso time. Tem que trazer o um, um máximo três ou quatro de fora, de deixar no banco, pronto. Já é. Aí esse torneio, nós foi o quê? Nós chegou lá no primeiro tinha. jogo lá, hum. tinha um no... um no banco só ganhar um primeiro é assim mesmo que é, ganhou, ué. Né? tá aí a receita tá, tá dita pelo negueba né ele que manda e desmanda lá no, no SG <laughs> ó aqui a, a Karine e Gabi dizendo né a resenha demais né Aline Maia também batendo palma pro negueba é, a Maria auxiliadora dizendo como é que faz para inscrever no canal pois quero participar Amanhã, na hora do programa Saúde. Ó, oh, dona Maria Auxiliadora, bem aqui embaixo, tá escrito inscrever-se de vermelho aí no YouTube. A senhora pode clicar aí que a senhora já vai estar tá inscrita no canal. Amanhã, no mesmo horário, 19h30, né? Você pode acompanhar aí esse esse podcast aí do plantão. Meu amigo Matheus Bruno, enfermeira Simone, esposa do meu grande amigo Wilson, pessoas da melhor qualidade. Pois é, Matheus, a Simone tá conosco aqui, ela apresenta, né? Toda quarta-feira o podcast plantão ao lado da, da Merielle. Pessoal, falando em Matheus, eu quero dizer para vocês. Hoje vamos lançar aí um sorteio de uma camisa oficial do Cuiabá Esporte Clube. Nós vamos fazer esse sorteio através do Instagram da Bola da Vez MT. Esse sorteio é um oferecimento da Embaixada Orgulho Dourado. A Embaixada Orgulho Dourado que faz um trabalho sensacional para atrair sócios torcedores para o Cuiabá, para divulgar a marca do Cuiabá por onde passa e obviamente a gente não poderia deixar de fora também o Estúdio News. Então uma parceria tripla aí da Bola da Vez, Estúdio News e Orgulho Dourado. A gente vai lançar o sorteio ainda hoje. No nosso Instagram Bola da vez MT, só que você vai ter que seguir as regrinhas lá. Você vai ter que seguir Estúdio News, vai ter que seguir Orgulho Dourado. Se você quiser concorrer a essa camisa oficial de Cuiabá, o sorteio acontece na próxima terça, no próximo podcast da Bola da vez. Então você que está assistindo Bruno Veneno e Negueba aqui hoje e quiser concorrer a uma camisa oficial do Cuiabá, você vai poder participar no nosso Instagram A Bola da vez MT. Fique esperto lá que a gente vai lançar esse sorteio, a Bola da Vez MT, Estúdio News e Embaixada Agulho Dourado unidos para levar para você uma camisa oficial do Cuiabá. Fique esperto que em breve nos próximos minutos aí, após o podcast, a gente lança essa novidade para você. É, vamos passando aqui de 8 horas 10 minutos, né? Ainda temos um tempinho para para nossa resenha aqui. É. Negueba, depois de Aqui, ó. Um... Valdiné a Maria, né, Gueba? Conta pra ele que você não ia pra casa nem pra almoçar. Era 24 horas no <laughs> campo. Olha que mora em frente o campo. Valdiné. Irmã. Sua irmã. Minha é verdade. verdade isso, cara? Verdade. Retadeza cara. mesmo? Nossa, Maria. Chamava Se chamasse eu era briga, não é certo? Se ela fosse lá, eu batia nela. É mesmo, cara? Dia inteiro jogando. Dia inteiro. Nós ia jogar bola bem cedo, eu levantava cedinho ficava já amarrava o chuteiro já, ficava brincando lá, antes dos <laughs> caras chegar. O jogo era 8 horas, 6 e meia eu tava na beira do campo, já sentava na frente de já lá. Tá doido, bicho. Que isso é muita retadeza. <laughs> Bruno, você que morava ali perto do verdinho também, é... também ficava assim, tempo no campo, cara. Mesma coisa, tá. Todo dia. Teve que, que mesmo gritava lá para nós ir embora, era 6, 7 horas da noite, a gente tava lá no campo brincando ainda de bola. Que massa, hein, cara. Ô, Negueba... Aqui quem tá deixando, né? O, um recado aqui é Miranda de Chapada. Bravo, Isso aí, é Nega, velho, vai né, para Vai pra cima, né? A Grace é. dizendo retada é pouco. A galera participando aqui, <laughs> interagindo conosco. E agora eu quero fazer uma pergunta. Até que ponto é importante o financeiro do futebol amador? Hoje você ganha bem? Você acha assim, que ajuda para caramba é, numa renda extra aí, o futebol amador para você, Cara, né, Cara, ajuda bastante, velho. Eu tenho meu salarinho né, mensal. Do Serviço, seu trampo do mesmo? Meu trampo, Você trabalha né? com o quê, né, Gebra? Trabalho com mexer tijolo, né? Cerâmica. Ah, Sim. cerâmica. É, mas futebol vem Maria ajuda demais, velho. É bom, paga umas continhas. A pandemia mais, atrapalhou aí, aí um pouco. Sabe, né? mano, e se não tivesse ralando, tava. <laughs> ganhou até carro da Imperna, né, né Geba? Ah, ganhou aquele cara. Não <laughs> vamos conversar com esse cara, <laughs> Eu tô só ódio. Aí, carro. ó, tu tá vendo aí, né? Rapaz, <laughs> tá tá esse né? cara aí não vou nem falar nada. Fechou um contratinho bom com a Araraúna, Lá paga bem, né, ah, né Tem. Esse cara a gente tá. É bom, vou fazer uma pergunta pra você. Foi o melhor contrato até agora que você fechou na Amador? Foi. Foi? E coisa linda, hein? Mas já gastou também o dinheiro, né, né? Não vem a hora de começar para pegar ah, o do verdade, jogo, né? Eu tô querendo fazer um adiantamento <laughs> já, Pegar a primeira fase oh, logo. É. Bruno, esse ralinha também que vai vir, foi seu melhor contrato aí no futebol amador? Foi. Não, foi o segundo, né, Olive? Que agora na PAC também peguei um bem agora, né? Esse a Deus, que passou? Que passou que a gente perdeu na é. final. Entendi. Mas qual que foi o maior dos dois? Araraúna agora. Ah, não ah, tem como, né, cara? Não tem como, né? Alô, presidente Selmo. Real. Se também quiser colocar Araraúna no telão aqui, fica à vontade, viu, Selmo? <laughs> Vamos divulgar aí Araraúna Turismo, né? Eu que tenho compromisso em São Paulo mês que vem, não sou bobo nem nada, comprei minhas passagens da minha família toda lá na Araraúna Turismo. O Selmo, que é gente boa, fomenta o futebol amador. Não investe só no time dele, investe, faz publicidade e camisa de outras equipes, ajuda algumas competições aí também. Quem tá passando por aqui, Janaína Francisca, né? Gueba ainda vai fazer muita história. Sucesso, Val! Bruna Magalhães também dizendo. Que Deus te abençoe, veneno. Sou seu fã, é, Daniel Magalhães. Bruno era do mesmo jeito que o irmão dele e com o primo dele. Quando chovia, eles ficavam tudo sujo de lama, Nossa. né? Só o olho branco aparecendo, rapaz. A galera aí que. É verdade, né? cara. Verdinho antes do ministado ali. Quando chovia ele na hora do no gol ali, né? Virava lama. Misericórdia. daí a gente ficava brincando lá chegava em casa só Leandro mandando, também cara. jogava com vocês Ele jogava Leandro é. também que figura hein rapaz é, que moagem. <laughs> Renata Gonçalves o melhor do estado Val galera muito obrigado pela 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 audiência pelos comentários né a gente percebe o quanto vocês assim cara são queridos é desse jeito comentário da galera que que aparece aqui que deixa nessa experiência sua no futebol amador qual que foi o treinador que você gostou de trabalhar até agora, mais assim? Você fala, caramba, o cara foi, foi bom comigo, gente boa, é, em todos os sentidos. Cara, eu acho que foi, acho que foi e é mesmo, velho. Chegava, conversava, né, de, certinho. Não, negué, tá errado, não, que foi e é, velho. Lá no, na LCB, é, com é, a, a Liga. Entendi. E pra você, Bruno? Ah, mesma coisa, né, cara, meu tio também, né, passou bastante experiência pra nós, né. Falava muito também comigo durante o jogo. Falava com o Negeba, né? Dá pra ver. Daí ajudou bastante a gente, né, cara? Ajudou Legal. bastante a gente. Muito bom, um abraço, né, meu parceiro? E é, com certeza, aí também um cara que tá entre os principais da função aqui no, no futebol amador, né? Tem sua história já aí como um grande zagueiro, renomado na sua geração. E hoje vai fazendo um trabalho bacana na sua primeira grande experiência. Ele... Já acabou aí conquistando o título né, de campeão da LCB. A Karine tá dizendo, né? Geba foi campeão com o Atlético R.D. no primeiro campeonato do Poeirinha. Foi. Primeiro ah, campeão é. do Poeirinha, né? Atlético R.D. Um abraço para toda a galera lá do Atlético R.D. Tá jogando sem boleiro, né? Tá. Classificou. Vai aí pro mata-mata também. José Roberto Pereira. Galera do Pacu. Tá deixando sua mensagem aqui. Mande um salve pra esses pés de rata aí, aqui é passarinho. Olha aí, rapaz. Esse é fera também, Tatânico. passou aqui, que Tatânico. resenha, velho. <laughs> que que é isso? Eu acho que. Eu acho que passarinho e Angu aí dos ao vivo, eu acho que foi a melhor audiência que tivemos, não foi, Betel? Foi. foi que foi. é isso, cara? Esse que figuraça. Ainda bem que Angu não tava bebendo, cara. Graças a Deus, acho que porque parou senão, de beber, né? senão eu ia ter que pagar hora extra pro não <laughs> ficar aí até no outro dia cedo, com nós resenhando aqui. Ai, muita gente, hein, cara. Nesse exato momento, mais de 80 pessoas nos acompanhando por aqui. É... Negheban, se hoje você pudesse escolher um time que você ainda não jogou e que você gostaria de jogar no futebol amador, tem algum assim? Cara, acho que não. E o título mais desejado que você ainda não ganhou? Que você quer fala cara, Acho que tem é que ser campeão. Peladão, aí peladão. Você já jogou algum peladão ou não, ainda não? Só pela lixeira, uma vez joguei no time do bairro mesmo. Depois, mas assim, em elenco que estava montado para buscar o título para ser campeão, não, não, não teve essa oportunidade não. ainda, né? Já tá fechado com alguém para o próximo que não, vai ainda vir. Não tá, só é, na conversa. rapaz, peladão vai vir aí, gente. Muita galera achando que não vai sair. Vai sair o peladão. Pode ter certeza disso, algumas equipes já estão meias que montada, as outras estão aí aguardando o sinal verde da organização para se mexer. E o Negueba por enquanto tá sorto, rapaz, tá livre aí. Mas o Peladão é um título que realmente mexe com muita gente, né? Teve ali finais na, na Arena Pantanal. É... Eu acho que todo mundo gosta de jogar com casa cheia, né, é, Bruno? Cheia. O exemplo mesmo é que a gente ganhou lá da Liga, né? Um pedregal de 3x1, casa cheia, fogos pra lá, bomba é, pra é, cá. Falava os caras que ia matar nós lá fora. Lá, é. ali Ali, tipo assim, um campo que eu joguei na minha vida, que é difícil jogar ali, ô, William. É Fala, mesmo? O pedregal. Você é louco pedregal dia embaçado, ali nossa, é embaçado, cara. É muita pressão, muita né, pressão, cara? É muita pressão, é contra, fogos favor, pra... tudo. Quero ver quando a gente pegar a lixeira lá, né? Vocês estão com a Liga? Eu tô na Agora? Liga. Ele tá na Liga, eu tô na lixeira. Você tá na lixeira. na lixeira? A lixeira é quando o lixeira entrou no campeonato. Quero... Não tem como rasgar com a lixeira, ou Não, o né, Negueba? Aquele cara que Jonathan ali fala da Xinhua. Então, ser, cara, né? o... muito tempo, assim, isso aí eu sou testemunha. É sempre que... que a bola da vez lançava alguma coisa, algum tipo de entrevista tal. O Jonathan sempre falava, pô, chama Negueba e tal. Jonathan também é um parceiro que eu tenho, muita amizade lá no bairro da lixeira. É, toda a família dele, né? Todo o pessoal gente boa para caramba e ele sempre sempre externou assim esse esse carinho que ele tem que ser, esse, esse cuidado e, e tal. Everson Salles joga muito, né? Gueba do Rala. Janaína Francisca também, é sua mãe? Janaína. Janaína, você, você vai merecer, meu filho. Não sei. Eu acho que deve ser. Às vezes minha... tá usando o YouTube também é, de outra ser pessoa. É, minha tia. Legal, o Jusileide Maria, ele puxou essa o avô é a minha mãe. que jogava no operário. Quem que tinha o avô que jogava no operário? Você? É a minha mãe, essa daí. Ah, tá. Jusileide é sua mãe? É. Um abraço, Jusceleide. Parabéns pelo filho, pela educação. Né, Negabinha, né, gente boa pra caramba. Só falta Bruno Veneno lá no Vitória do Novo Paraíso, o Leandro Silva passando por aqui. Você não tá fechado com ninguém lá? Ainda não, né? Sério mesmo? Ainda não, tô esperando. Chegou, né? Aí eu tô esperando a resposta do de Vitão, né? Pra fechar no time. Negueba também tá lá no time dele, né? Vitão do, tá, do tá na Vitão. tropa do CPA, né? Tropa, tropa do de... CPA. É, um abraço, Bastante. Vitão, também. Ele que nos ajudou a divulgar também esse podcast de hoje, meu parceiro Vitor Alcântara. Ele que tá relutando pra vir aqui, mas nós vamos arrastar Vitão pra cá <laughs> participar também, né? Tá aqui. Everson Salles, aqui é o Everson, marido da Thaisa. Neguebinha joga muito, né? Aqui na Janaína quem tá falando é a Tia Ronize. É. Legal, cara. É, tá aí. Então, se você é dirigente aí no Novo Paraíso, se Vitão não pegar Bruno Veneno, Bruno Veneno ainda tá sem clube lá no Novo Paraíso. Lá o campeonato que tá muito bacana. Um abraço pro cavalo, pra Luana, que são os organizadores lá. Novo Paraíso crescendo bastante. Daqui a pouco vem 3 barras. Já estão fechado pro 3 barras? Ainda não. Roneiro, eu, o nem um não arrastaram 6 pro Chapecoense ainda não? Você tá na chap Tá na Negueba não fechou com ninguém ainda. Não, lá só... vai ser 30 mil, hein, rapaziada. 30 mil no 3 barras. Só conversas por enquanto. Só, só conversa. Fica a dica aí, <laughs> quem vai <laughs> entrar no Trebar, né? Geba ainda tá tá livre no mercado. Vou levar ele lá para para chapear com agora. Né? É, quem, mais? cara, aqui que isso, que quantidade de gente que, que tá aqui, mano. Muita gente mesmo ligado. É, nos jogos que você vai, ô Negueba, você sempre tem um apoio assim da sua família, o pessoal gosta de ir te assistir nos campos, porque a gente percebe por aqui muita gente participando, né? E, e nas beiras de campo, assim, sua família costuma ir, costuma marcar presença? É, só minha esposa mesmo, é? Que é minha mãe, povo assim. Você já é pai vivo. já? Não, ainda não. Ainda não. Mas já é casado. Sou casado. Entendi. Daqui a pouco nós vamos ter um neguebinho, então, na área aí. É. é... E você, Bruno, seu pessoal costuma ir nos jogos ou não muito? Sim, cara. São mais caseiro. Meu irmãozinho mesmo, né, perde não perde um jogo comigo, cara. Meu pai, minha mãe mesmo sempre estão assistindo eu jogar. Legal. Que massa, hein, cara? É sempre bom. Eu acho é que, que dá um apoio a mais. Pai uma e força mãe a mais é o asso, né? Principalmente nas horas ruins também, né, não, cara? Às eu... vezes você tá ali numa, numa falha, num erro. Todo mundo vai virar as costas, mas pai, mãe. Hum, meu irmão, irmão, meu irmão mesmo, o pequenininho, você já chegou de ver ele, o cabeludinho. Sim. Rapaz, você toma um gol, William. É. Chega em casa. Maior cornetinha. Seu né? bosta, por que eu pegou aquela bola lá. É. Ele fala, cara. Ele fala. Que isso. Como que é o nome dele? Pedro Lucas. Pedro Lucas, né? Um abraço, Pedro Lucas, também. Cornetinha, né? Vem trabalhar <laughs> na bola da vez, Pedro Lucas. Vem ajudar o William Reis, tá cornetar lá, a galera aí. Vai tá lá em Santa Catarina. Ó, oh, quero anunciar mais uma novidade para vocês. Além do sorteio, né? Da Embaixada Orgulho Dourado que nós vamos lançar hoje em parceria com o Estúdio News e com, a, com o site A Bola da Vez, nós também já vamos lançar a partir de amanhã, vem aí o torneio VIP. Depois de dois anos de inatividade, o site A Bola da Vez MT vai voltar a comemorar o seu aniversário com o torneio VIP. São apenas oito equipes convidadas. Futebol sintético 5 na linha. Nos últimos anos, nos dois primeiros anos, o bicho pegou. A nata do futebol amador se dividiu em oito times para disputar o título de campeão do torneio VIP. No primeiro torneio, tivemos aí o Vila Nova de Livramento campeão, e no segundo, tivemos o Araraúna. Vamos ver agora quem leva a terceira edição. Nós vamos trazer mais informações a partir de amanhã para você acompanhar. Dia 21 de abril, feriado de Tiradentes você vai ter aí de volta uma edição do torneio VIP reunindo só os craques torneio VIP pé de rato não aparece lá não hein cara é, é só oito time é o pau cai a folha lá o, o bagulho é diferente Bom nós estamos chegando aqui no nos instantes finais né do, do nosso podcast do nosso bate-papo com o negueba com, com o Bruno veneno e a gente vai aproveitar esses últimos minutos aqui é, pra saber da, da rapaziada A respeito dos objetivos Pra esse ano aí O que que, que que você tem planejado Dentro do futebol amador pra esse ano aí Né, Guilherme? Cara Várias coisas, velho Ser campeão é principal dela, né? Peladão <laughs> Tudo que Tipo, peladão, ralinha Todo campeonato que eu tô participando Eu quero levar tem diferença para você jogar um campeonato ou outro? É... Quando se fala de um lugar mais conhecido, ou de um campeonato pequeno valendo 5.000 mil, é diferente para você ou você encara do mesmo Não, jeito? Não, é do mesmo jeito, é a mesma pegada. Não tem essa. você é dois, se é até um dez ou dois ali, é do mesmo Cê jeito. Você vai do mesmo jeito, vai pro choque. Vai pro choque. Que massa, isso aí é legal, isso aí é bom ver o comprometimento do jogador. Já teve algum dia que você acordou assim, que tinha jogo e que você falou, cara, hoje não. Ah. Hoje não tô legal. Não, cara, vou ficar só em casa. Só se eu tiver aqui. doente, velho. <laughs> de vez em quando eu mando. Então aquela me... retadeza do tempo de criança continua até ah, hoje. Mando mensagem pra Jonathan de vez em quando aí. Pô, Jonathan, tá tendo um jogo aí na lixeira <laughs> e eu pego meu carro lá e vou lá na lixeira. É mesmo? Pô. Mesmo que for um amistosozinho, um azão. Um dia eu fui lá jogar um amistoso lá, era quase 11 horas da manhã, rapaz. Que cara que coisa aí é aí é retadeza mesmo, hein, cara aqui mandar um abraço pra Jaque, né, esposa do nosso parceiro Breno Neguinho, ela que tá deixando aí Negueba, já vamos pro torneio VIP o da 14 tá confirmado lá né, a Jaque o Breno já vai para cima aí do Negueba aí para tentar contratar ele, aqui o Daniel deixando sua mensagem, parabéns o por você trazer esse guri humilde como jogador de futebol e principalmente como pessoa, parabéns Negueba, parabéns meu filho Bruno né? Deixando aqui, Daniel Magalhães, a sua mensagem. o pai. É seu pai, né? Pai. Um abraço, Daniel. Obrigado pela audiência aí. Né? Parabéns também pelo, pelo filhão aí. É... E ele ainda falou, né? Geba dá até cota pra jogar na São Luís. É. Tem que dar, ué. Se não, se não... dá, não joga. Se não, se não dá, não joga. Não então dá, dá cota jogo. na São Luís e entrega água na SG. O que mais? comece é? Começa a conversa <laughs> Verdade, cara. Fala pra ele que você leva água pra ele. Ah, leva água, porra. <laughs> Quem que é sua referência como goleiro no futebol, Maduro? Ah, sempre acompanho, sempre foi o Perereca, né, cara? Do, Perereca. Daqui de Cuiabá, né? Perereca já jogou muito jogo e ali muito no Verdinho muito, também, muito, né? Já. Na época eu pegava a bola ali mesmo. Pegou. Legal. Muita bola, Perereca. Muita bola. E é, é bacana assim, quando, tipo assim, você teve o cara como referência e... E ainda pega o cara meio que jogando, ainda não, enfrenta, meio... joga Tipo contra. assim, igual eu falo, né, cara? Melhor que ele não vai ter mais, né, William? A gente pode chegar até perto. Melhor que ele não tem, cara. É, Pereira era diferente, polêmico, mas resolvia <laughs> debaixo da trave, é. né, cara? Ele diferenciado. Ele ainda tá gastando ainda um pouco aí. Danilo Augusto, um abraço para Negueb e Bruno Veneno, né? Aqui, o... ajuta tava... tá... Tá nos avisando, né? Não sei se é justo, se é Betel, quem que tá no comando aí? É. Pedro Arruda pediu pra mandar um abraço pra galera do VG Chapadão. Um abraço pro Nidos da VG Chapadão. Todo mundo aí ligado na gente. Rapaziada, que tá confirmado no Peladão também, né? Maxwell dizendo, aqui é Show e manda um abraço para essas feras aí. Um abraço, obrigado pela audiência. Bom, galera, é isso, né? Quero agradecer aqui vocês pela presença. Quase não comeram, só beberam. Vai lá que que nem bebia cerveja. É, cara, pois é com essa resenha aí. <laughs> é, Negueba, mais obrigado cara por você ter vindo aí. É, espero que você possa continuar contribuindo com o futebol amador, com o seu bom futebol, trazendo alegria para as torcidas, para a galera que te acompanha, para sua família. Pode ter certeza que o site é a bola da vez, o estúdio news vai estar sempre de portas abertas, sempre que pode ter certeza que logo logo chega um convite para vir novamente, né? A gente quer ampliar ainda mais a nossa comunicação com o futebol amador. Mas hoje eu queria mesmo é agradecer de coração por você ter aceitado o convite, ter vindo aqui, ter conversado um pouco. Hoje muita gente, assim, que talvez só te via no campo, hoje já conhece é... um pouco mais do Val, do Negueba, do cara que jogava no campo do Mossoró, do cara que é retado por bola, do cara que gosta de jogar. Obrigado mesmo, irmão. Ô, cara, eu que agradeço, velho. De coração mesmo. Pô, quando chamar chama eu... Vou pensar em duas vezes. Tamo junto. Depois vamos trazer o presidente aí do SG pra ver qual que é mesmo. É, ver é, é, quem é. que é quem que manda ah, lá. Ele pra... vai falar a verdade. Se ele pegava, pegou água <laughs> não pegou. Ele vai falar a verdade. Ô, Alguém. Bruno, obrigado também, cara, por ter vindo aí, né? Tamo chegando a oito e meia. É o nosso horário. Mas também desejo boa sorte pra você aí obrigado. na sua caminhada no futebol amador. E sempre que precisar da gente, tamo juntão também, mano. Tamo junto. Obrigado pela, pela oportunidade, né, ele? Fico muito feliz mesmo, né? Obrigado mesmo. Tamo junto. Galera, obrigado pela sua audiência. A Embaixada Orgulho Dourado, Matheus Bruno e o Pablo Show manda avisar. Vai ter sorteio de uma camisa oficial do Cuiabá. O sorteio é terça que vem, mas nós vamos lançar hoje no Instagram. Então se liga no Instagram aí, da Bola da Vez MT, em parceria com o Estúdio News, com o orgulho dourado, tem camisa oficial do Cuiabá. Obrigado pela sua audiência, você que é familiar aí do Bruno, do Negueba, amigos, pessoal do Futebol Amador que acompanhou esse podcast aqui hoje, muito obrigado pela sua audiência. O Estúdio News e a Bola da Vez MT só está onde está graças à sua audiência, o seu comentário, a sua curtida, o seu compartilhamento, e é disso que nós precisamos. Obrigado Sérgio Betel, obrigado meu bem, a galera que não aparece nas câmeras, mas são eles que dão suporte para que eu possa me comunicar com vocês. Eu vou ficando por aqui, hoje é dia de paredão, né? Terça-feira sai daqui voado, que tem paredão <laughs> ah. no BBB. E a gente volta na próxima terça-feira, a partir das 19h30. Vou ficando por aqui, o meu nome vocês já sabem, hein? Eu sou William Reis, a bola da vez.